esse amigo Jean. Gente, tá aqui no início do vídeo pra falar pra vocês que é eu, sou Jean. E que tem fanart aqui, ó. Aqui onde eu tô apontadinho com a minha mãozinha. Três fanart. E, gente, entra no clube do Saguil. O Discord tá aí na descrição. Tem o link na descrição do meu canal 2 também. E esse vídeo, no final, vai ter o vídeo pra ir pro canal da Sasha. Então assiste, depois vai pro canal da Sasha. E vai lá e comenta batata. Um beijo. É o seu amigo Jean. Já deu, guri. Tem mais um pouquinho tá ainda. Bom. Só mais Não, tá bom. Já deu. Então, se você falou, tá falado. Já deu. Vamos começar. Oi, gente. Esse daqui é meu vídeo de Jean e Sasha respondem. Vocês pediram e a gente... Ninguém pediu, na verdade. A gente só quis fazer mesmo. Né? É, vamos lá. É. A gente vai responder. A gente vai responder vocês. Para de pegar meu cabelo. Gente, comenta aí. É Crista ou Crina? É o de cavalo. É Crina. É, mas no último vídeo você falou Crista. Eu falei Crina. E tu falou Crista depois. Eu falei crina. Ah, mano. Não, ó. Eu tô certo. Comenta aí. Acabou a briga. Vamos lá. Nossa, tua voz tá diferente. Aconteceu alguma coisa? Eu peguei resfriado. Peguei resfriado de... Mas não é esses negócios novos aí de vírus, não. É só resfriadinho, tá? Não tem nada de... Piada, tô de boa, tô saudável. Vamos lá então, Sasha, vem pra cá, ó. Não falei pra você parar de pegar essas pedras estranhas aí? É, por que o pessoal não quer batata? Batata. Nossa, batata aí tá podre, hein? Tá podre, hein? Olha a cor dessa batata aí, tá podre essa... Tá não, ai, tá não boa. Chega perto de mim, não. Tá boa, sai, tá sai, boa. Sai, tá sai, boa. Sai, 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 vem sai, na... sai, vem sai, sai. Não. Ai, não. Vamos começar. Ó, separa, hein? Deixa eu ver aqui as perguntas. Essa menina não me deixa. Ó, Dominus Gamer _ BR, para Sasha, se o Jean morrer, é verdade que você vai fritar ele pra depois comer. Que isso? Canibalismo? Não. Eu não faço essas coisas. Eu gosto de batata. Você sabe que... Eu não gosto de carne de cavalo. Eu vou te pegar depois. Eu vou te pegar depois do programa. Ó, o bagulho vai cantar pro teu lado. Ô, Armin, tá vendo isso? Não, eu não tô fazendo nada. Tá vendo isso? Perdeu. Ó, Armin! Um beijo. A gente tá só brincando, tá? Ó, meu coração aqui pra mim. Fazer um coraçãozinho. Ó, meu coraçãozinho pra mim. Ah, foda-se, difícil de fazer isso demais. Isso não é coração, não. Coração? Croissant? Isso aqui não é coração, não. Isso daí é outra coisa. É o Copas. É um símbolo de um triângulo, gente. Para, Jean. É verdade que você ama o Eren e finge odiar ele por medo de ser rejeitado? Eu e o Eren agora somos melhores amigos. Quem não viu, vai ver agora. Porque a gente é melhor amigo. E... eu gosto dele, é verdade, eu gosto dele como amigo, tá bom? Amigo, tadinho. Vai o da batata. Vai plantar as batatas, vai colher a batata, vai fazer um purê. Não, eu vou. Onde que tem batata? Cadê a batata? Para, sai. Ó, vai ali que eu vou ler a próxima pra você, que eu fiquei com medo. Sasha, qual é o cheiro do Jean? A Gabi Silva perguntou. Qual é meu cheiro, hein? Cheiro o quê? Qual é a tua batata? Aquela batata que tu segura aí e fica levando batata pra tudo. Você, vai o cheiro de batata, vai o cheiro de batata. Ela veio da China, tá? Sai fora, não. Não me dá coisa que... eu entendi, hein. Tu entendeu? Eu entendi, hein. Eu acho que deve ter algum vírus aí dentro. Não vou falar o nome, porque senão o YouTube me desmonetiza. Mais do que já tá. Jean, já comeu a batata da Sasha? Eu não. Comi esse negócio aí que veio da China. Ó, cheiro de estragado. Cheiro de mofo. Cheiro de guardado, tá velho. Tá bom. Não tá bom, não. Gente, ela tá com a mesma batata 3 anos no bolso. Ela não Mentira. Para. Mentira. Então, é dois só. É comida reserva. Nem pra fazer um chip. Nem pra fazer um chip. Chip? Que isso? Batata que tem gosto bom. A Rita perguntou, Sasha, eu vi boatos que você come de tudo. Você come cavalo? Eu não gosto desse tipo de carne, é meio estranho. Tem a tal de Crista aí. Ou Crina, a gente ainda quer saber, hein? Comenta aí. É Crista. Deixa eles comentar. O público decide se é Crista ou Crina. É Crina. É burra. Ó, eu tô falando, gente. Tem falta de inteligência e ainda come comida podre e ainda... Ai, meu dedo. Já viu teu dedo? Olha lá, ele fala... Para. Eu amassei de novo. Tortão. Vai, meu. Olha esse dedo torto. É, boa tua batata mesmo. Não, beleza. Não fala da minha batata, não, cara. Vai, caralho. É, porque você não fica com a Sasha. Vai, mano. Ela é legal. Ela é legal, mas falta isso daqui, ó. O quê? Isso aqui? Eu nem
nem quero tu mais. Nem quero tu mais. É, cara. Não. Eu já arrumei pra mim. Já arrumei o Armin pra mim. Tá bom. Tô vendo os vídeos aí. É. Tu não viu o vídeo? Ó, tá no card aqui, ó. Tá no card. Tá no card ali, ó. Na descrição. Tá em algum lugar aqui. Tá em algum lugar. É. Não, mas eu não, gente. É, Sasha é só minha amiga, minha irmãzinha, que eu brigo e brinco com ela. Gosto, mas ao mesmo tempo eu quero esganar. Ó, eu vou falar uma coisa pra você. Ah. Se você não comer essa batata aqui... Não. Tava no chão. Sai fora. Não encosta no negócio em mim. Sasha, eu vou te quebrar a cara. Eu vou chamar o Levi. Ele vai ficar com medo, porque tá meio pouquinho sujo. Sai. Batata boa. Tá com cheiro de mofo. Sai. Aquilo lá não é batata, não. É pé de defunto. Acabei de cheirar. Não. É igualzinho. Eu lembro do cheiro da mãe do Eren. É, quer dizer. Não deixa isso, não. Não deixa ele saber disso, não. Agora é meu amigo. Agora é meu amigo. Não, corta. O editor vai fazer a boa não pra corta, mim. Não corta, editor. Maldito. Editor, não corta isso. Ó, deixa eu ler aqui, tá, vai. Deixa eu ler. Eu vou ler. Sasha, o teu rabo de cavalo tem vida própria. Ele não para de mexer. Esse rabinho aqui, ó. Esse daqui de cavalinho aqui, ó. Mostra o movimento aí. Olha pra lá. A minha coloração faz o que a sua. Agora o account vai pôr uma propaganda da Garnier. Aí no lugar da atriz vai ser uma Sasha. Ah, eu complico meu editor, né, também. É. Shampoo que você usa, hein, ô, Sasha? Eu uso... Avon. É Avon? Eu não sei. Não, deixa, ficou bom assim. Ficou bom, não precisa mudar nada. Tá perfeito esse vídeo já. Jean, por favor, se veste de AJ, eu preciso ver isso. Não, eu ia, mas não vou agora não. Ela falou que não, então melhor não. É bom. É a próxima. Só pula. Tchau. Obrigado pelo comentário. Foi legal. Li bastante. Ó, canal do William. Para, Jean. Entre a Sasha e o Eren pra salvar. Qual tu salvaria? A Sasha, claro. A Sasha. Sasha, claro. Mas sem pensar nem duas vezes. A Sasha, e se fosse se fosse pra salvar dois, seria a Sasha e a Sasha. Foda-se, ué. Eu te salvo, tá? Cara de cachorro, né? Vamos à próxima. Para, Sasha. Sasha, entre o Jean, Eren e o Levi, com quem deles você casa, mata ou beija? Vai. Beija, mata ou casa agora. Quadro novo. Levi, hein? Eren e eu. Eu caso com o Jean. Eba! Eu beijo Levi e mato o Eren. Seu Eren fede a cachorro. Fede mesmo. Gente, é um problema sério. Alguém aí da Avon pode mandar um perfuminho pra ele? Pode ser de amostra, aquele vidrinho pequeno. Não faz mal. Só pra tirar o cheiro de cachorro. Ó. Nossa. Ele veio gravar aqui. Sabe o cachorro que não toma banho? Ele. Sabe aqueles cachorro sarnento? Ele. Cachorro que tem muito pelo e quando vai fazer coisas aí fica preso no pelo. Então, é o Eren. Aqueles cachorro que limpa a bunda sentando no chão e se arrastando. É o Eren. É o Eren. Não, mas não... Lembra quando a gente... Não, mas não deixa isso no editor, pelo amor de Deus. Tu lembra quando a gente tava vendo ele saindo do banheiro? Ele saiu na pia. Ele lava a bundinha na pia. Ele lava, ele contei, lava. Contei, isso é verdade. Contei. Isso é verdade. Explanei. Foda-se. A gente já viu ele lá na bundinha. Não, eu não vi. Eu não vi nada. O Jean tem chance de namorar você ou ser um cantor de trap? Quem? Eu não tenho mais. Trap, talvez. Eu sei que ele anda com os pessoal estranho. Eu vou tentar. Gente, eu não namoraria a Sasha. Ela é minha Sasha. Quê? Ah, tá. Não. É, gente, eu acho que foi isso. A Sasha já tá com um probleminha aqui no braço, então a gente vai finalizar. Não precisa não. Tem batata aqui. Não come isso não, pelo amor de Deus. Você vai morrer.